Boa noite, gente. Acho que todo mundo aqui me conhece. Meu nome é Reinaldo, sou ex-fellow de glaucoma do Centro Oftalmológico. Hoje eu vou dar uma aula sobre hipertensão ocular e o bom senso na decisão de quando tratar. Eu acho que isso é uma aula muito interessante para quem está nos primeiros anos da residência, que fica um pouco assustado, talvez, com a pressão do paciente. E já quer tratar o paciente ou fica com medo de estar sendo um pouco negligente em não tratar um paciente que tem uma pressão um pouco aumentada. A hipertensão ocular é muito prevalente, acomete 3 a 8% da população americana acima de 40 anos. No Brasil, atualmente, 79 milhões de brasileiros têm acima de 40 anos, correspondendo a 38% da população. Em 2030, vai chegar a 46% da população brasileira, com 105 milhões de brasileiros. Esse assunto de hipertensão ocular, eu não sei se está conseguindo dar para ver aí um pouco sobre o que foi sublinhado, mas o conceito de hipertensão ocular já é conhecido desde 1850, quando foi realmente descoberto. Associada à pressão intraocular com o glaucoma. E mais tarde, depois, quando foi inventada a lâmpada de fenda, Donders começou a chamar realmente o glaucoma simplex quando tinha uma pressão intraocular aumentada, causando a cegueira. O conceito de hipertenso ocular começou na década de 60. Hollows e Graham começaram a classificar os pacientes como hipertensos oculares, aqueles com pressão igual ou acima de 21, sem defeito glaucomatoso. Eles até escreveram no artigo que recomendavam o termo hipertenso ocular porque eram pessoas que eram suspeitas de glaucoma. Mais para frente, Chandler e Grant colocaram hipertenso ocular ou um glaucoma inicial? E eles escreveram: será que a gente precisa usar o termo hipertensão ocular? Na nossa opinião, nós não precisamos desse termo. Isso é um glaucoma inicial sem defeito. Ele não tem defeito ainda, mas certamente vai desenvolver. Por isso ele descartou esse termo. No mesmo ano, Robert Sheffer, que foi um dos três fundadores da Glaucoma Research Foundation em São Francisco, retrucou esse termo escrevendo: hipertensão ocular, tratar ou não tratar? E ele cita Chandler e Grant falando: esses autores incitam as pessoas a tratar o hipertensão ocular, chamando ele de um glaucoma inicial. Será que a gente deveria rotular esses pacientes com glaucoma inicial? Mesmo, muitos deles nunca vão desenvolver a doença, nunca vão perder visão por isso. E colocou: qual que é o risco com os estudos atuais do paciente hipertenso desenvolver glaucoma, um defeito glaucomatoso? E na época ele descreveu que era entre em torno de 1 para 20 a 1 para 9. É uma estimativa até pequena, se pensando. Com esse pensamento de que o paciente hipertenso ocular poderia não desenvolver a doença, surgiram algumas questões. O hipertenso ocular, o que se deve se fazer com ele? Deve se tratar? Deve se observar? Que testes diagnósticos podem ser feitos para facilitar o tratamento, o acompanhamento do paciente? Qual que é a frequência que deve ser as consultas? E tratamento preventivo, quais pessoas a gente deve tratar? Quando devemos tratar? Em 2002 foi lançado o OHTS, né, o OHTS, que é o Ocular Hypertension Treatment Study, que o principal objetivo era determinar a eficácia e segurança da terapia hipotensora tópica em postergar ou prevenir o surgimento do glaucoma primário de ângulo aberto. E com o objetivo secundário de determinar as características demográficas e clínicas preditivas ao desenvolvimento do glaucoma primário de ângulo aberto. O desenho do estudo, eles pegaram 1.636 pacientes entre 40 e 80 anos que tinham pressão entre 24 e 32 milímetros de mercúrio em um dos olhos e 21 a 32 no olho Adelphi, sem evidência de dano do disco óptico ou do campo visual 32 full threshold.
não se faz hoje muito mais esse tipo de campo, né? Esse campo, o full threshold do 32, é um campo que deve demorar em torno de 17 a 19 minutos. Extremamente cansativo para o paciente. É, outro estudo comparou qual que era o nível de confiabilidade do primeiro exame realizado no Oates e chegou a uma taxa de até 89% de erros no exame. Esses pacientes foram randomizados para tratamento ou observação. Qual que era o objetivo? Fazer redução da pressão intraocular em 20% ou mais, sendo que a pressão intraocular tinha que ser abaixo de 25%. Foram realizados campos visuais a cada 6 meses e a retinografia anualmente. O desfecho primário deveria ser ou a lesão do disco óptico ou um defeito reprodutivo do campo visual. As imagens e os campos visuais eram mandados para centros diagnósticos, onde os médicos avaliariam os exames. Após 60 meses, o grupo de tratamento desenvolveu 4,4% dos participantes desenvolveram glaucoma primário, enquanto que de observação desenvolveu 9,5%. Quais foram os... O que eles descobriram com esse estudo? Que as medicações foram capazes de reduzir a pressão intraocular em 20%, com uma segurança aceitável. O tratamento reduziu a incidência de glaucoma em 50% em 5 anos. A maior incidência de glaucoma em negros, mas eles acreditam que isso foi um certo erro, porque negros apresentavam paquimetrias mais baixas e maior relação de escavação por disco. Ou seja, era um fator de risco multivariado, com várias variáveis, mas com uma variável única, ele não, os negros não eram mais propensos a desenvolver glaucoma. Idade elevada, pressão elevada, paquimetria reduzida, relação escavação disco vertical aumentada e alteração do PSD eram fatores preditivos de risco para o glaucoma primário de ângulo aberto. Isso aqui é um gráfico de tempo por incidência de quantos pacientes que realmente desenvolveram glaucoma durante o estudo. A linha maior dos pacientes não tratados e a de baixo dos pacientes tratados. Em 2010, eles lançaram a fase 2 do Oates, que eles queriam diferenciar o tratamento precoce do tardio. O grupo de observação foi tratado por 5 anos e meio, após 7 anos e meio sem tratamento. Então, eles pegaram aqueles pacientes que tinham ficado no grupo observacional e começaram a tratar, para ver se realmente tinha diferença dos pacientes que tinham sido tratados primeiro. Se esses pacientes teriam sido beneficiados se eles fossem tratados antes. E comparou a incidência de glaucoma primário de ângulo aberto. Eles descobriram que houve um aumento da incidência de glaucoma após 13 anos, 22% contra 16%. Mais olhos com dano estrutural e funcional, 8 contra 5. Mais pacientes com glaucoma primário de ângulo aberto bilateralmente, 6 contra 4. E desenvolvimento do glaucoma em menor tempo. O que eles falaram de aplicação na prática clínica? A redução da pressão nos pacientes com alto risco tinha uma redução, prevenia muito o glaucoma nesses pacientes que tinham alto risco de desenvolver glaucoma. Mas nos pacientes que tinham baixo risco ou médio risco, isso não tinha tanta diferença. A gente pode olhar nesse gráfico aqui, que os pacientes que tinham baixo risco, os hipertensos que tinham baixo risco de desenvolver a doença, 0,07 no grupo da medicação e 0,08 no que foi observado. De risco moderado, de 14 para 19. Agora, quando a gente compara os pacientes que tinham alto risco de desenvolvimento de glaucoma, 0,28 contra 0,40. Então, e aí vocês perguntam assim, mas como que eles calculavam qual era o paciente de baixo risco, médio ou alto risco? E eles inventaram essa calculadora, que foi junto com o estudo europeu, o European Prevention Study, que você marca as características do paciente, idade, a pressão intraocular, a espessura central da córnea, a escavação do disco vertical e o PSD do campo visual. E ele vai te dar uma estimativa de qual é a chance desse paciente desenvolver glaucoma em 5 anos.
Então, gente, não jogar simplesmente com gráficos, né, com números. O tratamento tem que ser individualizado. Um paciente que está no grupo de alto risco para desenvolver glaucoma, só que ele não tem lesão estrutural e você não imagina que o paciente vai ter uma expectativa de vida grande, o paciente que está com câncer terminal, você não vai submeter o paciente a um tratamento hipotensor com que causam efeitos adversos, que causam ônus. Então, individualizar cada tratamento. E lembrando que tem custo, né? E você precisa pensar também na adesão do paciente. Em 2020, espera-se que lance a terceira fase do OATS. Qual que são os objetivos que eles procuram? Estão procurando determinar se o tratamento previne ou posterga o aparecimento de defeito de campo visual ou lesão no discópico nos hipertensos considerados como médio risco. Coleta de dados para identificar pacientes com maior risco de desenvolver glaucoma primário de ângulo aberto e quantificar esses fatores de risco para o desenvolvimento de glaucoma primário entre os hipertensos oculares. Recomendo que vocês entrem no site depois dessa calculadora. É muito interessante. Vocês vão ver que a porcentagem de risco dos pacientes que desenvolvem glaucoma em 5 anos é surpreendentemente menor do que se imagina. Então, eu sugiro que vocês comecem a utilizar e ver o que vocês conseguem aplicar na prática clínica. Queria agradecer a oportunidade ao Centro Oftalmológico e é isso que eu tinha para falar, gente. Centro Oftalmológico de Minas Gerais, ampliando visões desde 1968.